O Corpo de Bombeiros de Itiutaba foi acionado para uma ocorrência aqui na Avenida Pepino Laterza com a Minas Gerais. Segundo informações das pessoas que ligaram, um senhor havia caído desta árvore no momento que fazia o corte, a poda da árvore, umas 7 copas. Chegando aqui, o Corpo de Bombeiros se deparou aí com o senhor Divino Balduino da Silva, de 66 anos, caído neste local aqui, ó, próximo a esses galhos. Inclusive no chão, algumas marcas aqui de onde o corpo estava. Foi encaminhado ao pronto-socorro de Itiutaba, onde chegou sem vida. E nós podemos observar aqui a altura em que o senhor Divino trabalhava, ele que tinha 66 anos, fazendo a poda dessa árvore. A dona Lindomar, que é vizinha aqui, acompanhou todo esse momento e conta um pouco mais dessa história pra gente. Dona Lindomar, o que que aconteceu nesse momento? Eu soube que quando ele veio com os braços abertos, a motosserra tinha caído e veio um galho de ramo também. Desceu tudo em cima dele. E aqui no chão, como é que ele ficou? Aí ele tava desmaiado, ele tava, você só viu o branco do olho dele. Quando eu olhei nele lá, assim, eu falei, ah, não, esse aí já foi. E fica aí essa fatalidade, levando aí um pai de família de uma comunidade tradicional aqui de Itiutaba, ele que era diretor do grupo Moçambique Águia Branca, fazia parte desse grupo aqui de Ternos de Congado em Moçambique. A festa que acontece no próximo dia 15, perde aí uma pessoa muito importante.